Oh, gente. Eu achei que era um negócio de criança. Ai, ai. Ai, meu Deus. Quase que eu solto o celular. Ai. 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 Me deu Mas medo. seu cabelo tá me atrapalhando. Me deu medo. Sorri pra foto! Anderson. Anderson. Ai! Para, Anderson, assim não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, Anderson. Anderson. Ai. Devagar, onde tem um negócio laranja? Onde tem um negócio laranja? Oi. Ai, ai. Ai, dá medo. Vai devagar. Ai, e agora? Onde?